E aí galera, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao nosso canal. Vamos conferir um pouco os trechos do show de João Gomes na cidade de Governador Valadares, no estado de Minas Gerais. Mas antes de iniciar o vídeo, se você é novo aqui, não esqueça de se inscrever no nosso canal, galera, e também já deixar o seu like. Deixe seu like para fortalecer, se inscreva-se e ative o sininho. Sempre que lançar um vídeo, você não perder as notificações. Sem mais informações, fique com o show de João Gomes. Se gostou do conteúdo, você pode compartilhar aí com os amigos. Compartilhe, galera. Se você é novo aqui, se inscreva-se aí no nosso canal. Não esqueça de deixar o seu like. Ative o sininho sempre que eu lançar um vídeo, você não perder nenhuma das notificações. Aqui é Juninho Divulgações. Sejam muito bem-vindos ao nosso canal e até o próximo vídeo.